aqui é o que eu chamo de competição de força, tá? Agora nós vamos ver quem que é melhor, ó. Tá aí o senhor Paulo aí colocando a ficha. É a ficha direita aí, pô. Vamos ver a potência do soco da criança. Pedimos a todos os concorrentes que façam o favor de pegar um número e façam fila na máquina para medir sua força. Caraca, só 242, velho. Olha o esporte principal. Porra. Tá, mano. Vai, vai com força, vai. Ai, caralho. Nossa, 335. Porra, melhorou, hein? Mais uma. Vai lá, campeão. Campeão. Esse acho que vai entrar. 850, tá bom. Foi bom, foi bom. Agora é a vez do pai aqui, tá? Quanto foi a ficha? Afaste-se. Brigar comigo, não briga comigo não, melhor.